Nesta aula, vamos continuar a correção dos exercícios propostos que foi iniciada na aula anterior. Calcule cada uma das seguintes integrais. Número 4, integral de dx sobre x ao quadrado vezes raiz quadrada de a ao quadrado mais x ao quadrado. Como no exercício anterior, a expressão dentro do radical é semelhante à identidade trigonométrica 1 mais tangente ao quadrado de θ é igual a secante ao quadrado de θ. E a substituição adequada aqui é fazer x igual a tangente de θ. Derivando em relação a x, a derivada de x é 1, vai ser igual a constante a derivada da tangente é secante ao quadrado de θ. Como θ é função de x, dθ é dx. Então, o dx vai ser a secante ao quadrado de θ dθ. Fazendo a substituição na integral, fica a integral, no lugar do dx, a secante ao quadrado de θ dθ. No lugar de x ao quadrado, a ao quadrado, tangente ao quadrado de θ, vezes raiz quadrada de a ao quadrado, e no lugar de x ao quadrado de novo, a ao quadrado, tangente ao quadrado de θ. Podemos cancelar o a do numerador e um dos que estão no denominador, ficando um a embaixo. E podemos colocar esse 1 sobre a fora da integral. Também podemos colocar o a ao quadrado dentro do radical em evidência. Então fica 1 sobre a integral de secante ao quadrado de θ dθ sobre tangente ao quadrado de θ vezes raiz quadrada de a ao quadrado vezes 1 mais tangente ao quadrado de θ. A expressão entre parênteses é igual a secante ao quadrado de θ. Então a integral fica 1 sobre a integral de secante ao quadrado de θ dθ sobre tangente ao quadrado de θ vezes raiz quadrada de a ao quadrado secante ao quadrado de θ. A raiz quadrada de a ao quadrado é a, que pode ser colocado fora da integral. Como já tem um lá do lado de fora, vai ficar 1 sobre a ao quadrado. E a raiz de secante ao quadrado é secante. Então fica 1 sobre a ao quadrado, integral de secante ao quadrado de θ dθ sobre tangente ao quadrado de θ secante de θ. Podemos cancelar o secante de θ do denominador. Aí fica mais simples ainda, 1 sobre a ao quadrado, integral de secante de θ dθ sobre tangente ao quadrado de θ. Podemos reescrever essa integral de uma maneira um pouco mais clara. Vai ficar 1 sobre a ao quadrado, integral de secante de θ vezes 1 sobre tangente ao quadrado de θ dθ. Como secante é igual a 1 sobre cosseno e tangente é seno sobre cosseno, vamos escrever no lugar de secante 1 sobre cosseno de θ. E como a tangente está no denominador, vai ser o inverso ao quadrado. Então fica cosseno ao quadrado de θ sobre seno ao quadrado de θ dθ. Podemos cancelar o cosseno do denominador com um dos cossenos do numerador, resultando 1 sobre a ao quadrado, integral de cosseno de θ sobre seno ao quadrado de θ dθ. Agora a substituição é simples, vamos fazer u igual a seno de θ. Então du dθ vai ser cosseno, então o du vai ser cosseno de θ dθ, exatamente o que está no numerador. Substituindo fica 1 sobre a ao quadrado, integral de du sobre u ao quadrado, que podemos escrever como 1 sobre a ao quadrado, integral de u elevado a menos 2 du. Então, o resultado da integral é 1 sobre a ao quadrado. Vou somar 1 ao expoente e dividir pelo resultado. Menos 2 mais 1 dá menos 1. Então, fica u elevado a menos 1 sobre menos 1. Então, fica menos 1 sobre a ao quadrado e u a menos 1 fica 1 sobre u. Como u é seno de θ, o resultado é menos 1 sobre a ao quadrado vezes 1 sobre seno de θ. Agora falta expressar esse resultado em termos da variável x. Como eu chamei x de a tangente θ, tangente de θ é x sobre a. Podemos representar a tangente de θ em um triângulo retângulo, no qual o cateto oposto é x e o cateto adjacente é a. A hipotenusa pode ser obtida utilizando o teorema de Pitágoras e vale raiz quadrada de a ao quadrado mais x ao quadrado. Então,
O seno de θ é cateto oposto sobre a hipotenusa. Então, 1 sobre seno é hipotenusa sobre cateto oposto. Nesse caso, a hipotenusa vale raiz quadrada de a ao quadrado mais x ao quadrado. E o cateto oposto vale x. Portanto, o resultado final vai ser menos 1 sobre a ao quadrado vezes, e no lugar de 1 sobre seno, raiz quadrada de a ao quadrado mais x ao quadrado sobre x, mais a constante c. Número 5. Integral de x ao cubo sobre raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado dx. A expressão dentro do radical é semelhante à identidade trigonométrica 1 menos seno ao quadrado de θ é igual a cosseno ao quadrado de θ. Nós temos aí uma diferença de quadrados, porque o 9 é 3 ao quadrado. Portanto, uma substituição natural aí é fazer o x igual a 3 seno de θ. Derivando, a derivada de x é 1, vai ficar igual a 3. A derivada do seno é o cosseno, dθ dx, então o dx vai ser 3 cosseno de θ dθ. Fazendo a substituição na integral, ela se torna o x ao cubo vai ser 3 seno de θ ao cubo. 3 ao cubo dá 27 seno ao cubo de θ. Sobre raiz quadrada de 9 menos, e o x ao quadrado vai ser 3 seno de θ ao quadrado. Então vai ficar 9 seno ao quadrado de θ. E o dx vai ser 3 cosseno de θ dθ. Podemos colocar o 9 em evidência na expressão dentro do radical. E ela se torna integral de 27 seno ao cubo de θ sobre a raiz quadrada de 9 vezes 1 menos seno ao quadrado de θ vezes 3 cosseno de θ dθ. Podemos substituir a expressão entre parênteses por cosseno ao quadrado de θ, ficando integral de 27 seno ao cubo de θ sobre raiz quadrada de 9 cosseno ao quadrado de θ vezes 3 cosseno de θ dθ. Extraindo a raiz quadrada de 9 cosseno ao quadrado de θ, vai ficar a integral de 27 seno ao cubo de θ. Raiz quadrada de 9 é 3, raiz quadrada de cosseno ao quadrado é cosseno, vezes 3 cosseno de θ dθ. Podemos colocar o 27 para fora da integral e cancelar o 3 cosseno de θ. Então fica 27 integral de seno ao cubo de θ dθ. O seno ao cubo de θ pode ser dividido em dois fatores. Então fica 27 integral de seno ao quadrado de θ vezes seno de θ dθ. E vamos substituir o seno ao quadrado de θ por 1 menos cosseno ao quadrado de θ. Então fica 27 integral de 1 menos cosseno ao quadrado de θ, seno de θ dθ. Podemos dividir essa integral em duas partes. Então vai ficar 27 integral de 1 vezes seno de θ vai seno de θ dθ, menos 27 integral de cosseno ao quadrado de θ, seno de θ dθ. Chamaremos a primeira de I1 e a segunda de I2. I1 vai ser 27 integral de seno de θ dθ. A integral de seno é menos cosseno, né? Então fica menos 27 cosseno de θ. O I2 é menos 27 integral de cosseno ao quadrado de θ, seno de θ dθ. Agora, uma substituição simples resolve a integral. Se fizermos U igual a cosseno de θ, du dθ vai ser menos seno de θ. Então, menos du vai ser seno de θ dθ, que aparece lá na integral. Então, eu vou pegar o sinal negativo mais o seno de θ dθ, né? Então, eu vou fazer a substituição por du. Então, vai ficar 27 integral de u ao quadrado du, que é igual a 27, somar um expoente dividido pelo resultado, u elevado a 3 sobre 3. Então, 27 dividido por 3 dá 9, 9 u elevado ao cubo. Mas como u é cosseno, fica 9 cosseno ao cubo de θ. Reunindo os dois resultados, fica menos 27 cosseno de θ mais 9 cosseno ao cubo de θ. Falta expressar esse resultado em termos da variável x. Como x é 3 seno de θ, o seno de θ é x sobre 3. E podemos representar este seno de θ em um triângulo retângulo, cujo cateto oposto é x e a hipotenusa é L3. O outro cateto pode ser obtido utilizando o teorema de Pitágoras e vai dar a raiz quadrada de 9, né, o quadrado da hipotenusa, menos x ao quadrado, que é o quadrado do outro cateto.
Como o cosseno de θ é cateto adjacente sobre a hipotenusa, então o cosseno de θ vai ser raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado, que é o cateto adjacente, sobre 3, que é a hipotenusa. Substituindo esse valor de cosseno na expressão que chegamos, fica menos 27, no lugar do cosseno raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado sobre 3, mais 9, vezes, novamente, no lugar do cosseno, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado sobre 3 elevado ao cubo. Podemos cancelar o 27 com o 3 dá 9, então fica menos 9, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado, mais 9 vezes, elevando ao cubo aí, né? Quando eu elevar o 9 menos x ao quadrado, a raiz ao cubo, vai ter uma parte quadrada e uma parte que sobra. Essa parte elevada ao quadrado vai sair da raiz, então fica 9 menos x ao quadrado, vezes raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado sobre 27. Então fica menos 9, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado. E podemos cancelar o 9, que está multiplicando, com o 27, fica 3 embaixo. Então fica 9 menos x ao quadrado, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado sobre 3. Tirando o mínimo múltiplo comum dá 3. Então 3 dividido por 1 dá 3 vezes menos 9 dá menos 27. Raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado. E temos dois termos multiplicando raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado com o mesmo denominador. Então não muda nada, só vou separar. Fica mais 9, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado, menos x ao quadrado, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado. Menos 27, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado, mais 9, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado, pode ser agrupado num termo só. Menos 27 mais 9 dá menos 18, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado, menos x ao quadrado, raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado sobre 3. Agora os dois termos têm raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado. Então podemos agrupar. Então eu posso reescrever essa expressão como menos 1/3 vezes raiz quadrada de 9 menos x ao quadrado vezes x ao quadrado mais 18 mais a constante c. Número 6. Integral de dx sobre x raiz quadrada de a ao quadrado menos x ao quadrado. A expressão dentro do radical é semelhante à identidade trigonométrica 1 menos seno ao quadrado de θ igual a cosseno ao quadrado de θ, do mesmo jeito que no exercício anterior. Portanto, uma substituição natural é fazer x igual a seno de θ. Derivando, derivada de x é 1, vai ficar igual a derivada do seno é o cosseno, vezes dθ dx. Então, o dx vai ser a cosseno de θ dθ. Fazendo a substituição na integral, ela se torna, no lugar do dx, a cosseno de θ dθ. No lugar do x, a seno de θ, raiz quadrada de a ao quadrado, menos, e no lugar do x ao quadrado, fica a ao quadrado, seno ao quadrado de θ. Podemos cancelar o a, então fica integral de cosseno de θ dθ sobre seno de θ, raiz quadrada de a ao quadrado, vou pôr o a ao quadrado em evidência, vezes 1 menos seno ao quadrado de θ. O termo entre parênteses corresponde a cosseno ao quadrado de θ. Então fica integral de cosseno de θ dθ sobre seno de θ, vezes raiz quadrada de a ao quadrado, cosseno ao quadrado de θ. Extraindo a raiz quadrada, fica integral de cosseno de θ dθ sobre seno de θ. Raiz quadrada de a ao quadrado é a, raiz quadrada de cosseno ao quadrado é cosseno de θ. Podemos cancelar cosseno de θ com cosseno de θ. E o a pode passar para fora da integral, então fica 1 sobre a integral de 1 sobre seno de θ. 1 sobre seno é cossecante. Então, eu posso reescrever a integral como 1 sobre a integral de cossecante de θ dθ. Esta integral se encontra em nossa lista de integrais fundamentais. A integral do cossecante é menos ln de cossecante mais cotangente. Então, o resultado da integral é menos 1 sobre a ln de cossecante de θ mais cotangente de θ. Falta expressar esse resultado em termos da variável x. Como x é igual a seno de θ, então seno de θ é x sobre a, e podemos representar esse seno num triângulo retângulo,
cujo cateto oposto é x e a hipotenusa é a. O outro cateto, utilizando o teorema de Pitágoras, vai valer raiz quadrada de a ao quadrado menos x ao quadrado. Cossecante de θ é 1 sobre seno. Como o seno é cateto oposto sobre a hipotenusa, vai ser o inverso, vai ser hipotenusa sobre cateto oposto. A hipotenusa vale a e o cateto oposto vale x. Cotangente é 1 sobre tangente. A tangente é cateto oposto sobre cateto adjacente. Como é 1 sobre tangente, vai ficar cateto adjacente sobre cateto oposto. O cateto adjacente é raiz quadrada de a ao quadrado menos x ao quadrado. E o cateto oposto vale x. Então, o resultado final é menos 1 sobre a, ln, do valor da cossecante, que é a sobre x, mais o valor da cotangente, que é raiz quadrada de a ao quadrado menos x ao quadrado, sobre x, mais a constante c. Agora, tente resolver as seguintes integrais. Calcule cada uma das seguintes integrais. Número 7. Integral de dx sobre x vezes raiz quadrada de a ao quadrado mais x ao quadrado. Número 8. Integral de dx sobre x mais x ao cubo. Número 9. Integral de dx sobre raiz quadrada de x ao quadrado menos a ao quadrado. Número 10. Integral de dx sobre x ao cubo, raiz quadrada de x ao quadrado menos a ao quadrado. Número 11, integral de x, raiz quadrada de a ao quadrado mais x ao quadrado dx. E número 12, integral de x ao cubo dx sobre a ao quadrado mais x ao quadrado.